Fala pessoal, beleza? Boa noite. Desculpa aí a demora. Como é que vocês estão? Boa noite, Lucas, Gabriel, Sandro. Sandro Ruiz sempre acompanhando aí as lives. Igor, Walter também está sempre presente. Pedro, Dário, Evandro, Daniel, o José Judiado está aí também, sempre acompanhando. Fernando, Cristiano, Eduardo, Guilherme, Diego. Como é que vocês estão, galera? Tudo beleza? Estão me escutando bem aí? Som tá bom? Então, pessoal, enquanto a galera tá entrando aí, vou falando um pouco algumas novidades, né? Eu acabei de receber uma foto muito legal que eu ainda não posso compartilhar com vocês, mas em breve vou compartilhar. Aquele Ciclopes que eu fiz, né? Aquele modelo que eu compartilhei com vocês mais anteriormente. Deixa eu só tirar essa tela aqui que tá dando dor de cabeça. Aquele Ciclope que eu fiz há pouco tempo já está sendo impresso pelaquela empresa que eu falei lá da Jordânia. E os caras acabaram de mandar uma foto, tá muito legal. Já imprimiram grande parte do Ciclope, eu tô doido para mostrar para vocês. Então em breve eu vou compartilhar com vocês essas imagens legais, beleza? E como já tenho divulgado, como vocês podem ver aí na descrição, na live de hoje eu vou fazer uma escultura ao vivo, no mesmo esquema que eu fiz aquele Pokémon. Eu acho que muitas pessoas que estão aqui acompanharam aquela live, né? Então eu vou começar um projeto do zero aqui no ZBrush e vou improvisar, vou fazer sem concept mesmo, vamos ver no que vai dar. Eu realmente não tenho nada em mente de como vai ficar, mas eu só sei que vou fazer um orc. E a grande novidade, assim, a surpresa dessa live, que nem é mais surpresa, né? É que o modelo que eu vou fazer aqui hoje, ao vivo, ele vai ser impresso em 3D, com impressora 3D. E esse modelo, que deve ser mais ou menos desse tamanho, né? Uns 12 centímetros, não sei ainda. Ele vai ser sorteado para quem está acompanhando a live. E eu, na página aí vocês podem ver o post que tem todas as regras certinhas. E na descrição desse vídeo tem também o passo a passo para você concorrer a esse busto. Eu estou fazendo parceria com o João Pedro, que está aí acompanhando a live também. A gente estudou junto na universidade, a gente se formou em cinema de animação na UFMG e ele está começando uma empresa nova que se chama Vortex. Tá até aqui, ó, a página dele no Instagram. A página no Facebook. E todos esses links estão na descrição do vídeo. Então, dê uma força aí pro cara que é um projeto bem legal, acho que vai dar muito certo. O Brasil precisa de empresas desse tipo, né, com inovação, com essa parte de impressão 3D. Então, se você tem interesse nessa área, quer fazer um projeto, quer ver esse projeto impresso, entre em contato com o João Pedro aí que ele vai dar assistência para vocês, beleza? E a gente está fazendo essa parceria, né? Vamos ver como que vai funcionar, se vai dar certo. Mas quem sabe futuramente a gente continua fazendo esse modelo de live, né? Que eu vou esculpir um personagem, a gente imprime em 3D e envia para quem ganhar o sorteio. Então acho que vai ser bem legal, estou bem animado para ver um modelo feito ao vivo sem impresso. Estou bastante animado com esse projeto novo aí. Então sigam lá, galera, no Facebook e no Instagram. Beleza? Vocês podem ver o link aí na descrição do vídeo. Deixa eu só mostrar para vocês um exemplo. É claro que assim, o modelo que vai ser impresso vai ser feito em pouco mais de uma hora. Então não espere uma estátua nível Prime One ou XM Studios, né? Vai ser uma coisa mais simples, mas vou dar meu melhor. E outra coisa que a impressão vai ser feita em filamento. Então não esperem uma resolução absurda, com poros, com cravos no nariz do orc, né? Então vou fazer uma coisa dentro que a gente vai conseguir desenvolver aí. E na semana passada, né? Não, uma sexta passada aí, eu e o João Pedro a gente se encontrou. Ele foi bem legal e me deu essa impressão que ele fez, olha. Vamos ver se vocês conseguem ver bem aí na câmera. É um Yoda meditando, né? No corpo do Buda, bem legal. Eu fiquei bem impressionado com a resolução que essa impressora de filamento consegue.
Então a gente vai imprimir alguma coisa nessa pegada aqui. Talvez um pouco maior, né? Mas acho que o resultado vai ficar bem legal. E o ganhador vai ficar bem feliz. Eu acho que vai até dar pra assinar a estátua pra quem ganhar, né? Eu acho que legal ter um trabalho assinado pelo artista aí. Beleza? Aí galera, eu vou tentar aqui fazer uma escultura mais rápida, né? Que a gente não tem tanto tempo. E qualquer dúvida que vocês tiverem durante o processo, mandem aí no chat que eu vou tentar conversar, assim. Eu quero realmente interagir com vocês. Então, qualquer dúvida, qualquer sugestão, podem mandar aí no chat que a gente vai conversando. Quero interagir bastante, beleza? E, claro, curta o vídeo, compartilha a live, curta a página, pra, tanto para ajudar o meu projeto, né, de estar compartilhando com vocês informações, quanto para estar participando do sorteio, né? Vocês podem ver aí na regra, para concorrer a essa estátua, vocês têm que compartilhar esse vídeo, participar da live que vai ter da Vortex no dia 28, se não me engano. Então vamos dar uma força aí, beleza, galera? Então vamos começar aqui, que a gente não tem muito tempo, não. Qualquer dúvida, comentem aí. Então, eu vou fazer tudo sem concept mesmo. Vou improvisar aqui, seja o que Deus quiser. Vamos ver o que a gente faz. Então vou começar com um cilindro mesmo, posso começar com uma esfera ou qualquer coisa. E a minha ideia é fazer um busto de um orc, até mais ou menos o ombro assim, fazer uma basezinha pra ele ficar de pé. E eu ainda não sei qual vai ser o estilo desse orc, se vai ser mais realista, se vai ser mais estilizado. Vamos ver o que vai sair, eu realmente não planejei nada. Acho que vai ser legal o improviso, né? Que eu vou ficar surpreso com o resultado final também. Então vou começar com esse cilindro aqui mesmo. Vou dar um dynamesh nele. Beleza. Vou começar a alisar um pouco aqui. Vou começar fazendo como se fosse o tronco dele aqui um pouco. Um pouco dos ombros aqui. Vou puxar o pescoço dele aqui. E a cabeça. Claro, tem infinitos jeitos de começar um projeto, né? Você pode começar com uma esfera, com um Z-Sphere. Eu não tenho um jeito muito fixo, não. Cada projeto começa de um jeito. Eu vou fazendo cada vez de um jeito mesmo, não tem dessa não. Tem gente que sempre começa com os Z-Sphere, né? Mas eu gosto de ser mais dinâmico. Então vou começar blocando aqui as proporções dele, né? Pescoço mais pra frente, colocar um trapézio aqui, ó. Esse que a gente quer, galera. Aqui os ombros deixar mais pra trás, né? Tá muito pra frente. Um pouco de volume nas costas. E assim, galera, olha, eu acho que é um sentimento comum, mas eu sempre penso que no começo o projeto não vai dar tão certo. Sempre começa muito feio. Eu sei que tem muitos artistas aí que começam os projetos e já vão direto ao ponto, né? Fica muito legal, é um processo bonito de se ver. O meu não é não. Eu começo o projeto bem feio mesmo e sou persistente, assim. Uma hora vai chegar lá. Então, como vocês podem ver, tá bem feio ainda. Mas aos poucos a gente vai melhorando isso aqui. Então não vou preocupar muito com o corpo dele não, né? Só uma base aqui, depois eu trabalho um pouco mais nisso. Trabalhando na silhueta. Definir só um pouquinho aqui da anatomia dele. Qualquer dúvida, galera, qualquer coisa, não precisa ser relacionado ao orc, não. Se vocês quiserem saber aí sobre áreas colecionáveis, qualquer dúvida podem perguntar. Beleza? Eu quero interagir mesmo com vocês. Vocês estão muito calados. Então, ó, acho que tá uma base legal aqui pra eu começar a focar mais no rosto, né? Então vamos lá.
Até legal, eu tô fazendo um orc também porque eu fiquei bastante inspirado pelo curso que eu fiz com o Alex Oliver há 2 semanas atrás. Ele fez um orc em poucos minutos, assim, impressionante. O cara é muito rápido, sem usar atalho. Ele é um cara bem paciente, vai lá, aumenta o tamanho do brush. Ele trabalha de uma maneira que talvez pareça lenta, mas o processo é muito rápido. O cara vai direto ao ponto, é bem legal. Ele fez um orc muito rápido que eu fiquei inspirado assim, para tentar fazer alguma coisa parecida também. Por isso que eu estou fazendo esse orc aqui hoje. Eu sou muito fã de Senhor dos Anéis, né, desses jogos de RPG, desse universo. Então, orcs são, eu acho, muito legais. Então acho que é um modelo legal para fazer aqui. Então vamos começar a fazer o rosto aqui. Vou começar aplicar um pouco do que eu aprendi nas aulas do Alex, né? Que como é um processo de escultura tradicional, tem algumas coisas que eu não tinha o costume de fazer, mas eu acho legal. Por exemplo, ele marcar os olhos, tá vendo? A altura dos olhos, do nariz, da boca. É uma coisa que o pessoal faz muito no tradicional, mas no 3D às vezes a gente não aplica isso. Então vamos tentar aqui, ó. Marcando a linha aqui da mandíbula dele, né? Começar a cavar aqui a região dos olhos. Começar a adicionar um pouco do volume do nariz aqui. E galera, só pra lembrar, eu não tô seguindo concept nenhum, tô improvisando mesmo, não tenho nem ideia de como que esse orc vai ficar. Começar a marcar a boca dele aqui, o volume do queixo. O zigomático, que é um dos únicos ossos que eu sei o nome. Então tem que falar, né? Senão pega mal. Por enquanto eu tô blocando, tá vendo? Um shape bem, bem genérico, né? Talvez até um pouco humano. E aos poucos eu vou caracterizando esse orc. Eu poderia estar fazendo um ser humano normal, uma mulher, mas fazer um orc é bem mais fácil, né? Então eu não sou louco não de arriscar fazer um modelo mais complexo aqui. Geralmente criaturas, essas coisas mais grotescas, são bem mais simples de fazer, né? Adicionando mais volume aqui. Eu vou fazer ele com a boca bem... talvez bem... não sei ainda como vou fazer os dentes dele, né? Que tem os orcs do World of Warcraft, né? Desse universo da Blizzard. Tem um dente bem exageradão. Não sei se eu faço mais assim, uma pegada mais realista. Vamos ver. Vou colocar as orelhas dele aqui, ó. Acho legal uma orelha menor. Talvez até mais pra fora, assim. Acho que fica bacana. E, ó, quando começa a esticar muito a malha, eu dou o Dario Mesh aqui, ó. Preocupando aqui com a silhueta, né, do perfil dele, aqui, não, do 3 quartos aqui, ó. Deixa o zigomático bem marcado. O pescoço dele bem largo para ele ficar com esse aspecto bem bruto. Eu vou tentar fazer mais lives nesse formato, que eu acho bem legal assim, tanto para vocês verem um pouco do processo quanto para mim, porque
eu acabo que pratico, né? Eu não tenho tanto esse hábito de fazer esculturas mais rápidas, de fazer sketches. Então, essa oportunidade de fazer lives pra mim é bem legal. Eu acabo aprendendo bastante. Eu não tenho realmente muita prática nesses exercícios mais rápidos. Então, acaba que eu tenho um contexto legal pra estudar. Então, eu acabo aprendendo bastante também. Então, tá tomando forma aqui o nosso bichão, né? Vocês vieram alguma sugestão, achando que, tá, que o modelo não tá legal, ou quiserem dar alguma ideia, podem comentar aí, beleza? Vou começar a adicionar um pouco mais de resolução, né? O Dynamesh tá muito leve. Vou colocar aqui, sei lá, 90, 88 aqui, pra poder trabalhar melhor. Começar a adicionar um pouco de volume aqui. Já vou inserir os olhos dele. Para isso eu vou pegar aqui esse insert primitivo, esses aqui. Escolher alguma esfera. Sei lá, esse aqui mesmo. E vou inserir os olhos aqui nele. E vou separar essas esferas para não entrar no Dynamesh. Aqui o Split Hiding, que está aqui na minha interface já. Posicionar os olhos aqui. Deixa aqui ter uma distância legal, vamos ver. Começar a adicionar volume aqui, né? Já criando a pálpebra do nosso orc. Depois, com mais resolução, eu consigo refinar um pouco mais esses olhos. Tá tomando forma o bichão. Só mais volume aqui. Refinar um pouco o nariz, né? Fazendo o nariz dele bem curto, né? Assim, mais achatado. Depois vou tentar colocar alguns acessórios neles, vamos ver se vai dar tempo aí. O Felipe tá perguntando se eu uso tablet. Sim, eu uso uma tablet da Wacom, que pra mim eu acho que é a melhor marca, né? Da que todo mundo usa. E ele tá perguntando se dá pra estudar no ZBrush com mouse. E assim, eu já vi trabalhos legais sendo feitos no mouse. Mas se você quer trabalhar com ZBrush, quer investir nisso, é sem dúvida é essencial você ter uma tablet. Com o mouse você não vai ter precisão, não vai ter a pressão, né? Então, por exemplo, aqui com uma tablet, eu consigo começar um traço bem fraquinho e deixar mais forte, tá vendo? Com o mouse você não consegue isso, ia ficar um negócio meio assim, ó. Então, assim, eu acho essencial você ter uma tablet. E tablet hoje está muito barato. Essas tablets mais simples da Wacom, tipo a Bamboo ou algumas tablets assim, estão custando aí R$250, talvez. Talvez até menos, talvez você ache uma usada por aí. Então acho que é um investimento que compensa demais. Eu usei uma tablet bem básica da Wacom durante anos. Fiz grandes projetos com uma tablet de R$200. Então assim, se você conseguir juntar uma grana e investir numa tablet, vai ser o melhor investimento possível. Melhor do que placa de vídeo, memória RAM, monitor, melhor qualquer coisa. Primeiro investimento para trabalhar com 3D, eu recomendo uma tablet, da Wacom. Mas assim, se você quiser começar a aprender o programa, tivesse uma grana aí para comprar uma tablet, dá sim para usar o mouse. Talvez vai ser difícil fazer trabalhos legais, bem limitado, né? Mas você consegue fazer algumas coisas sim. Deixa eu ver outra pergunta aqui. O Daniel tá perguntando da perspectiva aqui, né? Então, Daniel, eu
90% do tempo eu trabalho sem perspectiva. Tá vendo? Aqui tá desligado, ó. Acabei de desligar. Desligado. E eu gosto de trabalhar sem perspectiva, assim. A perspectiva do ZBrush é um pouco falsa, né? Um pouco estranha. Eu acho que eles vão até mudar na versão nova que tá pra sair. Então eu normalmente trabalho sem perspectiva. Às vezes eu coloco só um pouco de perspectiva só pra sentir um pouco como vai ficar o modelo, mas só pra visualizar mesmo. Tá vendo? Pra trabalhar mesmo eu faço sem perspectiva. Beleza? Mas isso é bem pessoal também, né? Tem gente que gosta de perspectiva. Aqui eu vou jogar um pouco da boca dele aqui pra frente. Vou deixar ele mais bruto, né? Assim. Mais animal, talvez. Ó, acabei de receber aqui mensagem do pessoal que imprimiu o Ciclope. É, ele falou que é tranquilo mostrar as imagens. Então, fique ligado aí que em qualquer momento na live eu vou abrir algumas imagens bem legais da impressão 3D do Ciclope que eu fiz, beleza? Fiquem atentos aí que vai rolar umas imagens legais. Queixinho, eu furo um queixo aqui clássico pro cara ficar B10. Vou começar a adicionar alguns dentes aqui, né? Porque eu acho que eles vão ser uma característica bem marcante aqui no nosso modelo. E vocês podem ver, assim, uma dica: evitem ficar usando um smooth demais. Tem gente que começa a adicionar detalhe no. Detalhe assim, começa a adicionar algumas formas no modelo. E logo em seguida da smooth, adiciona um pouco mais volume da smooth. Acaba que o modelo fica todo liso demais, perde os shapes que você trabalhou. Então, percam essa mania de dar smooth em tudo, beleza? É uma dica aí bem legal. Então vocês podem ver que eu deixo tudo marcado mesmo, depois vou subdividir o modelo mais ainda. E essas marcações vão ficando cada vez mais suaves. Então eu deixo uma coisa bem orgânica, tá vendo? Eu vou adicionar os dentes daqui dele, então. Vou pegar aqui, por exemplo. Pode ser uma esfera mesmo. Até mostrar pra vocês como que eu uso o Insert Brush, né? Acho que pode ser uma oportunidade legal. Eu vou esculpir aqui como se fosse um dente do nosso orc. Ó, tá bacana o dente. Eu já até criei aqui na minha interface o botão de criar Insert Brush. Então, olha, eu venho na visão de cima aqui, Create Insert Mesh, New, e olha só, agora eu consigo inserir vários dentes, tá vendo? E como vocês podem ver, ele tá tocando a parte de baixo. E como eu quero fazer o dente já mais pra dentro da gengiva dele, eu já coloquei isso aqui na interface também e coloco mais pra baixo, olha. Tá vendo? Bem fácil. Então vou vir aqui, ó, adicionar dois dentes aqui, ó. Girar um pouco, né? Vou separar esses dentes também para o Dynamesh não atrapalhar. E vou deletar isso aqui. Beleza. Depois eu vou dar uma destruída nele, né? Tirar simetria, essas coisas. Vou duplicar esses dentes, deixar dois dentinhos menores aqui também. Legal. Vamos continuar trabalhando no rosto aqui. O olho tá muito grande, eu acho que quando se faz um olho menor, ele fica mais... com aspecto de ser maior, mais forte, né? Então vou diminuir esse olho aqui. Vocês podem ver que eu tô trabalhando
que eu estou trabalhando com uma resolução bem baixa ainda, então evitem usar uma resolução muito alta de início. Foquem primeiro nos shapes maiores. Se eu preocupar agora em adicionar detalhes, rugas, essas coisas, eu perco muito o que é importante do modelo, né? Ele tá muito humano, acho que vou dar uma modificada aqui no shape do crânio dele. Galera, lembra de compartilhar a live, hein, pra tá concorrendo à impressão desse modelo que eu tô fazendo aqui ao vivo com vocês. O Thiago perguntando sobre tamanho, né? Então, Thiago, eu geralmente começo o modelo sem me preocupar com tamanho. Eu, por exemplo, que usei um cilindro lá padrão do ZBrush e tô esculpindo com ele, sem me preocupar com tamanho. Na hora de exportar, sim, que eu faço o cálculo que eu quero imprimir o modelo. Então, inicialmente, eu não me preocupo com isso não. Beleza? Depois posso até mostrar como que eu exporto isso aqui. É o Dario perguntando sobre o tamanho dos detalhes, né? Então, um truque que o pessoal usa muito é você colocar, pegar talvez até uma régua, colocar no monitor, medir mais ou menos. Por exemplo, se esse busto for ter 12 cm de altura ou 20 cm de altura, coloca uma régua na tela e tenta colocar o modelo na escala real. E com essa escala na tela você tem uma noção se os detalhes estão aparecendo ou não. Então assim, se o modelo for muito pequeno assim, por exemplo, não adianta colocar detalhe de poros, ele não vai aparecer. Então é um bom parâmetro aí que o pessoal usa. E geralmente a gente força um pouco os detalhes, né, pra sair na impressão, então... Até o pessoal da Sideshow brinca que se os detalhes, os poros, as texturas não tiverem feias, né, parecendo que você estragou o modelo, provavelmente está muito fraco. Na impressão 3D, a gente tem que forçar um pouco mesmo para a impressora conseguir pegar todos os detalhes. Então é legal você forçar um pouco além do que você faria só no 3D. Podem continuar mandando dúvidas aí, galera. Espero que não esteja muito chato aí. Aqui, ó, vou tentar dar essa sensação de que os lábios dele estão por cima dos dentes, né? Então dá um volumezinho a mais aqui onde está o dente, ó. Só um momento, galera. O Diego tá perguntando qual que é o caminho para criar insert mesh. Depois posso fazer um vídeo e mandar para o pessoal que está inscrito na lista. Se você não está inscrito na lista ainda, se inscreve aí na descrição da live, tem um link para você se inscrever na lista. Então depois eu faço um vídeo e mando para lá falando um pouco mais sobre o insert mesh, beleza? O Alessandro tá perguntando se eu não costumo usar o Sculptris. E assim, geralmente não. Eu lembro que eu usei o Sculptris antes da Pixologic comprar ele, né? Era um programa que não estava embutido no ZBrush. Eu achei interessante a ideia,
achei legal o ZBrush colocar o Sculptrees, né, no ZBrush, mas eu não vejo muitas situações que faz sentido eu usar, não. Eu acho que o Dynamesh é mais dinâmico, mais legal. Às vezes, quando o modelo já está decimado, pronto para imprimir, e eu vejo que eu posso mexer algum detalhe, aí sim eu acho que é interessante usar o Sculptrees para adicionar algum detalhe sem precisar de ter uma geometria muito pesada, né? Vou jogar um pouco mais pra frente aqui pra ele ficar mais cara de orc. Um queixo maior. O Eduardo tá me perguntando quando eu sei que é a hora certa de aumentar a resolução do Dynamesh, né? Então, como eu tava falando mais cedo, isso é muito pessoal, porque tem gente que começa já com a resolução um pouco mais alta. Mas o importante do modelo é essa etapa, que você define os shapes principais, a silhueta, a proporção. Os detalhes mesmo são de menos, então assim, eu gosto de levar o Dynamesh com a resolução baixa o máximo que eu conseguir. Porque aqui eu tenho mais controle, eu foco mais nas coisas mais importantes. Então, assim, é muito pessoal e com o tempo você vai sentindo a maneira mais confortável de trabalhar. Eu aqui, no caso, ainda acho que dá pra fazer muita coisa antes de deixar o modelo mais pesado, entendeu? Imagina você com um bloco de clay, né, de argila, alguma coisa assim. Primeiro você vai fazer... vai estar cheio de marca de dedo, de ferramenta e tal. Você não está preocupando com a pálpebra do modelo, né? Tá vendo? Com essa resolução eu consigo melhorar muito ainda o modelo. Quanto mais eu conseguir levar essa resolução, acho que pra mim melhor. Então acho que a cabeça aqui tá indo numa direção legal já. A orelha aqui eu não vou detalhar muito não. Focar nas partes mais importantes. Apesar de que é sempre importante detalhar a orelha, beleza? Aqui realmente não tem muito tempo, né? Vou tentar adicionar algum acessório aqui. Deixa eu só trabalhar um pouquinho mais no corpo dele, só para ter um silhueta mais legal aqui, uns shapes. Clavícula dele aqui, ó.
Então, o Guilherme está perguntando sobre memória RAM, placa de vídeo. É o seguinte, o ZBrush, ele usa... Eu posso estar enganado, se tiver errado alguém me corrige aí, que eu não manjo muito dessa área. Mas o ZBrush, ele usa praticamente só o processador. Então, assim, se você quer trabalhar com o ZBrush e tem que investir ou numa placa de vídeo ou num processador, vai no processador, porque você vai fazer muito mais sentido para você. E memória RAM ele usa bastante também, então aqui eu tenho 32 GB. E mesmo assim, quando eu estou trabalhando com modelos mais pesados, o ZBrush consome toda a memória. Então, se eu posso dar uma dica bem geral assim, pra, se você quer montar um computador para mexer com o ZBrush, seria investir em um processador bom e memória RAM, bastante memória RAM. E claro, no tablet, né, que eu acho que é o principal. Se fosse para escolher só um, eu escolheria a tablet. Com uma tablet e um computador simples, você consegue criar modelos incríveis. Diminuindo um pouco a cabeça dele aqui. Um pouco daquelas dobrinhas de careca aqui, sabe? Fazer um pouco mais encurvado. Dúvidas aí, galera. Tô aqui pra conversar com vocês mesmo. O Servo tá falando do Chris Costa, né, que é um artista incrível, né? Que ele falou na... provavelmente na Unhide, né? Que eu acho que ele tava. Sobre HD... como que é? HD... É Geometry HD mesmo. E assim, eu nunca usei não. Esse Geometry HD geralmente o pessoal que quer uma resolução absurda. Como eu trabalho com status e se eu fizer detalhes muito pequenos não vão aparecer na impressão 3D, pra mim nunca fez sentido aprender essa ferramenta do ZBrush não. Como ele é um cara que faz cinema, né, que trabalha com modelos com resolução absurda, pra ele deve ser uma ferramenta realmente muito útil. Mas eu nunca vi necessidade de usar meus projetos, não. Então nunca usei. Eu já vi algumas pessoas usar, mas geralmente para filmes, para cinemáticas, algumas coisas mais específicas assim. Então, olha, eu tô com uma base aqui legal já. Vou ver se eu bloco alguns acessórios para ele. Deixa eu pensar aqui. Vou ver se eu bloco uma ombreira para ele. Vamos ver o que dá para fazer aqui. Vou colocar um cubo mesmo. Vou colocar só de um lado mesmo. Deixa eu só mexer um. Opa. Um pouco aqui. Acho que tá mais legal assim. Então, vou começar com esse cubo aqui. Deixa eu pensar. Tô improvisando mesmo, galera. Fazer um shape mais assim. Fazer uma coisa mais crua, sabe? Um metal mais... menos trabalhado, mais rústico.
uma coisa nesse formato, assim, acho que é legal. Vou dar uma refinada aqui, né? O Gabriel tá perguntando qual que é a minha playlist. Então, eu tô tocando uma playlist de RPG aqui que eu achei no... De taverna, né? Que eu achei no YouTube. Eu acho que é um climazinho legal e combina aí com o personagem. Mas quando eu tô esculpindo, varia muito as músicas que eu uso. Um gosto bem estranho, talvez. Tem vezes que eu tô esculpindo um demônio ouvindo MPB. Um Chico Buarque, sei lá. Mas varia muito as coisas que eu uso. Tenho ouvido metal, algumas músicas de filme também. O Neji tá perguntando se eu comecei esse projeto hoje. Eu comecei agora, na live. Deve ter uns 40 minutos, talvez. Vamos correr aqui que o tempo avoa. Adicionar mais geometria, mais resolução aqui nessa peça. E agora eu vou tentar dar um aspecto de metal pra ela, olha. Então eu vou... Tô usando aqui o Twin Dynamic, posso até deixar ele mais forte. E vou dando esse aspecto de amassado, olha. De metal bem rústico. Vou fazer o mesmo com as quinas aqui, ó. Como ele é um orc, né, eu acho que é legal esse efeito de metal. Bem cru mesmo. Nas esquinas aqui mais duras, né? Duplicar aqui para criar uma camada extra. Acho que vai ficar bacana e vai ser rápido de fazer. Vou dar uma variada aqui. Outro lado muito liso, acho que eu vou colocar uma outra ombreira menor aqui. Uma coisa mais assim, talvez. Galera, como não tenho tanto tempo aqui, tá tudo bem sketch, né? Não tem como fazer um modelo super refinado em tão pouco tempo. Pelo menos eu não consigo. Vou deixar aqui bem sólido para a impressão 3D ficar mais tranquila. Vou adicionar aqui uma tira de couro, meio cruzando ele aqui, ó. Para isso eu vou usar esse Curve Strap Snap. Depois eu vou cortar isso tudo aqui. O Guilherme está perguntando se tem algum formato específico para impressão. Eu não sei se são para todas as impressoras, mas o formato, acho que talvez mais comum, é o STL. O ZBrush importa nesse formato.
É, exporta nesse formato, né? É, se você quer economizar material, compensa sim deixar algumas partes ocas, né? O pessoal faz muito isso. Além de deixar a impressão mais rápido, você economiza muito material, né? Não precisa de ser um personagem maciço, que vai gastar muito material. Aqui aquelas técnicas que eu já ensinei pra vocês, tá vendo? De polygroups, de criar faixas, assim, eu já mostrei isso pra vocês. Dá uma desgastadinha aqui. Fica um couro mais envelhecido, né? Deixa eu ver aqui. Espera aí. Dá só um efeito aqui de couro, acho que é legal. É o Dalvan? É o Dalvan que fala? Tá me perguntando aqui quanto tempo que eu mexo com o ZBrush. Então, eu comecei a brincar com 3D na época da escola, há mais ou menos 10 anos atrás. Mas que eu estudo mesmo o ZBrush, assim, que eu comecei a pegar pra valer mesmo, foi na época da faculdade. Isso tem mais ou menos 8 anos. Então, tem uns 8 anos aí que eu tô na luta pra ficar cada vez melhor no ZBrush. Mas, assim, depois de uns 5 anos de estudos, já estava trabalhando com as empresas bem grandes, tipo a Prime One. Então, assim, é um processo demorado, você não vai ficar bom de um dia para a noite, mas também não significa que você demora anos e anos para chegar nas empresas mais top. Dá para ter um resultado legal aí em pouco tempo, beleza? Parece que foi ontem que eu comecei a mexer nesse brush, mas eu vou ver, já faz um tempinho legal. Tô criando outra faixa aqui só pra... Vou adicionar agora uns... adicionar uns botões aqui nessa armadura. Tipo... uns pregos, alguma coisa. Posso usar isso aqui, olha. Acelerando um pouco aqui, adicionei esses botões, acho que dá um efeito legal nele. Posso até dar uma quebradinha. Deixar mais cara de metal, né? Eduardo tá perguntando se eu uso o ZRemesh, e eu uso sim, cara. Todos os meus projetos, praticamente, todas as subtools são com o ZRemesh, mas como aqui eu tô fazendo mais com pressa, né? Eu tô só com DynaMesh mesmo. A galera tem perguntado muito do curso, né, que eu tô planejando fazer. E eu tô planejando bem aqui pra, em janeiro, talvez, né, se tudo der certo, em janeiro vai sair um curso focado na parte de escultura para impressão 3D. Então, se você quer aprender mais sobre mercado de colecionáveis, de estátuas, de impressão 3D, fica atento aí nas novidades. Se inscreve na lista que tá aí na descrição do vídeo, da live, pra ficar ser notificado qualquer novidade. Em janeiro vamos ter um curso aí focado nessa área.
Deixa eu ver aqui o que mais. Se alguém tiver alguma ideia aí pra eu adicionar no Orc, pode comentar aí, que se der eu faço, beleza? Qualquer ideia legal aí, podem comentar. Eu vou começar... Quer ver, eu vou dar o Zero Mesher aqui nessa parte, porque eu quero girar um pouco o pescoço dele, então vai facilitar um pouco. Então eu vou mostrar como que eu faço. Eu vou duplicar aqui. Vou em Zero Mesher, já tá aqui na minha interface, tanto que eu uso. Aí galera, compartilha a live, hein, pra concorrer a esse busto, que vai ser impresso pela Vortex. O Gabriel perguntando como que eu faço pra... Eita. Como que eu faço pra não deixar o modelo muito fino pra impressão 3D, né? Então, quando eu faço o modelo já pensando na impressão, durante todo o processo eu não me preocupo com isso, então... Sempre que eu vou modelar alguma coisa, eu já penso na espessura. Então é ficar atento mesmo, assim, não tem uma dica muito específica não. Evita fazer peças muito finas, né? Então, ó, dei o Zero Mesher aqui, projetei os detalhes. Agora fica mais fácil trabalhar. Vamos trabalhar um pouco mais no rosto aqui. Deixa eu salvar, né? Esse ZBrush é imprevisível. Pode dar crash em qualquer momento. Então, vou salvar aqui, ó. Eduardo falando pra quebrar uns dentes e fazer uma cicatriz. Vou fazer isso sim. Vou fazer isso agora, quer ver? Ó. Primeiro eu vou posar ele. Porque eu acho legal um busto quando tá um pouco de lado, sabe? Dá um efeito legal. Então vou usar o Transpose Master. E torço aí pra não dar crash no ZBrush. Posso aqui pegar aqui, ó, a cabeça dele. E dar uma giradinha assim, acho que é legal. Já vou aproveitar pra quebrar a simetria dele. Tá legal. Então é assim que eu poso os personagens. Tutorial de 5 segundos. Transpose Master e tá feito. Agora corrigir as deformações, né? Então vou dar uma... desligar a simetria. Agora o personagem já tá posado. E vou dando uma trabalhada aqui. A resolução já tá bem mais alta, tá vendo? Vou começar a refinar um pouco mais aqui, ó. Quebrar um pouco aqui. Aqui o Zero Mesh não ficou muito bom não, a resolução ficou meio... a topologia ficou um pouco ruim, mas não vai atrapalhar muito não. Vocês podem ver aqui que eu já quebrei a simetria, né? Então... o outro lado já não tá repetindo o que eu tô fazendo aqui. Isso é legal, né? Nada na natureza simétrico, então... a gente quebra a simetria, começa a ficar bem mais interessante o modelo. Posso começar a dar uma expressão mais marcante pra ele. Vou colocar uma cicatriz no olho, eu acho que tá muito manjado, né? Vou colocar uma cicatriz em outro lugar, talvez. Vou colocar uma cicatriz no nariz dele aqui, ó. Ela tomou uma porrada aqui que quase morre, coitado. Isso fez com que ele quebrasse os dentes. Olha a história aí do personagem. Então, de um lado, o dente é todo quebrado.
caramba, a música tá parecendo aqueles banjo, sabe? Aqueles caras tocando banjo no pântano. Mas tá animado, é isso aí, vamos lá, galera. Adicionei uns dentes a mais aqui nele, né? Vou dividir mais uma vez, pronto. Não vou passar dessa subdivisão, não. Refinar um pouco a cicatriz dele aqui, ó. A espadada que ele tomou atravessou até a boca do cara. Esse é nosso guerreirinho, esse cara sobreviveu a espadada no meio da cara. Aqui já vou fazendo uma coisa bem mais rápida, mais orgânica mesmo, bem solta. Essa eu acho que é a etapa mais legal, assim, quando começa a quebrar a simetria, eu acho mais divertido também. Uma expressão bem de nervoso, né? O cara é um orc. O cara não tem cara de bonzinho, não. O pessoal tá dando muita ideia aí. É, eu acho que todos são válidos, mas eu, com o tempo aqui, não sei o que consigo fazer, não. Colar, né, bandeira, ficaria bem massa mesmo. Vou tentar fazer o máximo possível aqui. Fazer uma orelha dele bem destruída. Um goblin mordeu a orelha dele. Coitado. Essa vida dele não é fácil, não. Deixa eu ver se consigo adicionar um colar nele, então. O Evandro tá perguntando por que eu dupliquei o modelo antes de dar o Zero Mesh. Eu duplico porque é o seguinte, o Zero Mesh vai gerar um modelo com a topologia melhor, mas com muito menos polígonos. Então o que eu faço é o seguinte, eu pego o modelo mais detalhado, duplico, dou o Zero Mesh em um, divido ele algumas vezes e projeto os detalhes daquela primeira versão nesse. Então no final eu tenho um modelo com os detalhes do primeiro, mas com uma topologia bem mais interessante para trabalhar, entendeu? Ah, deixa eu ver aqui se eu consigo fazer um colar nele. Vou tentar uma gambiarra aqui, vamos ver se vai dar certo. Gerei esse caminho aqui que o colar vai seguir. Dou uns smooths. Dou esse edge loop masked border. Frame mesh. Ele vai gerar uma linha, né? O que eu tô fazendo bem rápido, mas em outra ocasião eu falo mais detalhadamente. Eu acho que tá legal. Seria legal um colar de corda, né? Mas teria que pegar um brush de corda, eu acho que... Não sei se eu tenho aqui. Então vai ser mesmo. Vou dar um inflatezinho aqui. Galera, não esquece de curtir o vídeo, comentar,
compartilharem a live, se inscrever na página, se inscrever na lista, para dar um help aí. Para dar a sensação de uma coisa mais rústica, eu vou duplicar isso aqui e dar uma mexida, ó. É, eu vou colocar uns dentes aqui no colar. Aquele mesmo brush, eu creio, e adicionar um dente aqui. Vocês não se importem da live hoje ser um pouquinho maior, né? Eu acho que não deve estar tão chato assim, mas é que para finalizar o modelo mais legal aqui, eu quero fazer umas coisas nele ainda. Então hoje a gente vai prolongar um pouquinho aí o final da live. Um dente aqui. Outro aqui. Vou mudar o tamanho para ficar mais irregular. Isso é bastante legal. Evitem repetições muito iguais, realmente fica pouco interessante. Então, um dente aqui de cada tamanho fica mais legal. Vou continuar trabalhando um pouco mais aqui no rosto. Eu acho que é o foco principal, né, do personagem. O Thiago tá perguntando quando eu for aumentar o modelo para impressão se ele não vai perder detalhes. Mas como assim aumentar? Não sei se eu entendi muito bem a pergunta. O Felipe tá perguntando se eu costumo fazer modelos mais orgânicos, e sim. Eu gosto mais de modelos orgânicos, de criaturas, de super-heróis. Mas sempre eu tenho que fazer alguns hard surface também, né? Alguns acessórios. Por exemplo, se vocês viram aquela estátua do lobo que eu fiz, ele tem uma moto super complexa, né? Cheia de peças mecânicas. É, vários personagens que eu faço, que são a maior parte orgânicos, têm objetos mecânicos. Então, assim, é importante saber os dois. E, assim, tem pessoas que são bem especializadas em criar robôs. Por exemplo, o Vitaly Bulgarov, tem uns artistas bem famosos, né? Tem o Fausto Di Martini, cria muitos robôs incríveis. E assim, eu acho legal você focar em um tipo, mas aprender a fazer os dois. Eu não me considero nem um pouco especialista em robôs, né? Não tenho muita facilidade, mas se precisar, né, criar uma arma, um acessório, eu tenho que fazer. Então é importante você manjar dos dois. E assim, são caminhos um pouco diferentes, mas que caminham lado a lado, né? Então eu acho que se você focar só em, por exemplo, ah, eu só faço criaturas, eu acho que você se limita muito. Eu acho importante você talvez ser muito bom em uma coisa, mas saber um pouco de tudo, entendeu? Ô Felipe, valeu, velho! Não, legal demais você estar acompanhando a live aí. Eu tenho acompanhado muito seu canal também, as entrevistas
que você fez são incríveis. O seu canal me inspirou muito também a começar essa página aqui. Fico muito feliz você estar acompanhando esse vídeo. Valeu mesmo. E continue aí com sua página que tá muito foda as entrevistas. Muito conteúdo bacana. Então, se vocês não conhecem o Felipe Hudson, procurem lá no YouTube. Ele tem um canal muito legal, onde ele entrevistou artistas incríveis, né? Como Rafael Grassetti, Igor Cato. Tem um pessoal lá de peso. Muito, muito feliz de estar acompanhando minha humilde live. Então, estou trabalhando um pouco aqui, deixando mais orgânico, né? Tirando essas partes muito lisinhas do modelo. Cicatriz no olho também. Por que não? Deixar o queixo com aquele aspecto mais enrugado, assim, sabe? Um pouco de rugas aqui na testa dele, ó. O Guilherme tá perguntando qual que é o tamanho do meu monitor. Então, ele tem uma resolução um pouco diferente, né? Ele é aquele ultra-wide. Se não me engano, são 29 polegadas. Mas como ele é mais largo, a altura dele equivale a de um 23 polegadas, se não me engano. Então, eu acho o monitor bem legal. Eu não me adaptei muito bem a usar dois monitores, então eu acho que esse ultra-wide é bem bacana, que eu consigo ter uma interface com bastante botões no ZBrush e ainda ter uma área boa para trabalhar. Um pouco mais o olho aqui. Vou ver se fica legal eu esculpir um olho aqui, ó. Deixa eu dar uma expressão, né? Fica bacana. E o outro olho branco, né? Pra dar a impressão de ser cego. Acho que fica legal. Bem manjado, né? Mas fazer o quê? Funciona bem, né? Vou trabalhar um pouco mais aqui no pescoço dele. Como tá virado pra cá, vou adicionar algumas rugas aqui assim, ó.
Cláudio tá sugerindo aí fazer um trabalho de hard surface na próxima live. Eu sinceramente não sei se eu tenho capacidade, assim, porque, como falei, o meu foco é mesmo coisa mais orgânica, né? Eu acho que eu teria dificuldade de fazer ao vivo um hard surface. Tem pessoas que têm bastante prática com isso. Então, assim, talvez pra mim ficaria um pouco difícil, mas eu vou ver. Eu posso fazer alguns testes, tentar fazer alguns esboços, né, pra ver o que sai. E se der tudo certo, eu faço sim uma live. Isso é legal. Eu consigo criar hard surface, mas é um processo um pouco lento, talvez. Em uma hora eu acho que eu conseguiria fazer um cubo. Então aqui eu vou adicionar só algumas texturas, algumas rugas bem grandes assim, né? Porque só pra não ficar tão liso o modelo. Posso colocar uma cicatriz aqui no peito dele. Tava esquecendo de adicionar um colar, né? Ele tem que ter um brinco, ele tem que ter uma argola num lugar. Sem argola não é orc, né? Vou pegar esse ring aqui mesmo. Deixa eu ver. Vou dar um inflatezinho aqui nele. Só pra ficar mais sólido. Dar um create insert mesh. Deixa eu ver onde eu posso adicionar. O lugar mais clássico possível aqui. Só não aqui na orelha também. Pra compensar a falta de detalhes na orelha. Na outra orelha eu não vou colocar porque ele não tem orelha. Agora eu vou começar. Acho que tá. Deixa eu ver. Vou adicionar umas veias no pescoço dele, acho que fica legal. Uma coisa meio assim. Uns veios aqui na testa, acho que ela é bem legal. Agora eu vou trabalhar um pouco na parte do busto em si, né, pra ele ter uma basezinha. Então deixa eu fazer uma base bem simples aqui. Deixa eu pensar. Acho que pode ser uma base redonda mesmo. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Vou usar o Z-Modeler rapidinho aqui. Vou deletar essas partes aqui. Não vou entrar em muito detalhe, senão perco muito tempo. Uma base grande suficiente para ele se sustentar, né? Senão ele vai cair. Deixa eu ver. Talvez pode ser um. Pode ser menor. Tentar centralizar bem aqui. Para ele equilibrar bem. Acho que aqui tá legal. Combinar mais com o personagem, eu vou dar uma
uma desgastada nessa base aqui pra não ficar muito certinho. Deixa eu ver aqui. Assim, ó. Ficar uma coisa bem rústica, né? Combinar com o personagem. Deixa eu ver. Agora eu vou fazer o seguinte, vou tentar cortar. Eu acho legal quando o busto tem um acabamento mais bem feito, entendeu? É, eu não gosto muito quando o busto acaba meio assim, não. Então eu vou tentar fazer um acabamento mais legal. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui com o tempo que a gente tem. Preencher essa parte aqui. Deixa eu salvar antes, né, que se der alguma coisa errada. Então, olha, eu vou... Acho que eu vou usar o Boolean pra vocês verem um pouco. Eu acho que tá ok, né? Vamos juntar isso tudo aqui, então. Agora já vou perder nível de subdivisão, vou perder tudo. Vamos pros finalmente. Vou juntar tudo. E ó, vou usar o Boolean desse jeito. Como eu quero fazer um corte certinho, eu vou... Bom, os caras não param de falar aqui. Eu vou adicionar, sei lá, um cilindro. Eu acho que fica legal. Vou adicionar um cilindro e talvez esticar um pouco assim. Vamos ver como que fica. Quer ver, ó? Eu quero cortar essa parte aqui, olha. Eu acho melhor... Deixa eu ver se vai ficar legal. Olha, se eu colocar aqui, apertar essa bolinha aqui e ligar o Live Boolean, ele vai extrair o cilindro, tá vendo? Então acho que dá pra gerar um efeito legal. Ué. Deixa eu dar um duplicar aqui em um mirror. Tá vendo isso que eu tô falando? Eu acho legal o busto quando tem esse acabamento certinho, eu acho que é mais legal. Adicionar outra aqui atrás, para ficar esse acabamento aqui atrás também. É uma gambiarra, mas funciona, né? Vou adicionar ele mais aqui assim. Ligar o Live Boolean para ver como fica. Mais ou menos aqui. Tá vendo como fica um acabamento certinho? Acho que fica mais legal. Talvez vou mexer aqui só um pouco pra ele ter uma base. Deixa eu ver. Vou fazer o seguinte, vou pegar essa base aqui. Vou criar um suportezinho pra ele não ficar tão fino aqui, tá vendo? Fazer um suporte assim. Deixa eu ver. Ah, vou adicionar uma esfera mesmo. Vamos ver o que dá pra fazer. Quero dar um acabamento legal aqui, mas tá difícil. Hum.
Vou fazer o seguinte. Ao vivo dá errado também, galera. Vou aplicar esse live bullying, rezar aqui pros deuses pra dar tudo certo. E vou puxar um pouco pra trás essa parte, eu acho que é mais fácil resolver isso. Deu certo? Deixa eu fazer de novo aqui, que eu acho que deu errado. O Nelson tá falando de colocar um cilindro aqui, é. Se der errado, eu vou colocar mesmo. Ao vivo, às vezes, a gente cria umas soluções que não funcionam tão bem. Mas aqui eu acho que deu certo. Então vocês podem ver que o modelo... Ou não. Ah, tá. Tá aqui, ó. Vocês podem ver que... O modelo já cortado, né? Eu vou só puxar um pouco aqui, ó. Ele gerou esse polygroup, né? Então eu vou mascarar aqui e puxar, ó. Eu acho que é mais fácil. Opa, contrário. Aumentar esse brush aqui. Pronto, acho que ficou legal. Talvez só dar um smoothzinho aqui. Perdendo um pouco, depois eu conserto isso, não vou ficar gastando muito tempo com isso não. Mas deixa eu ver se dá pra trabalhar alguma coisa. Aí, nesse caso, por exemplo, se eu quiser adicionar algum detalhe aqui atrás, aí sim eu usaria o Sculptris, né? Aí fica legal pra adicionar alguns detalhes menores, sem ter muita geometria. Mas geralmente eu não uso o Sculptris não. Beleza? Então galera, eu acho assim, de escultura mesmo, é isso aqui. Eu acho que... O João Pedro falou de fazer um efeito de bronze, né? Talvez dá um efeito legal, olha. Tá um busto mais simples, né? Com o tempo que eu tive não deu pra trabalhar tanto. Mas espero que vocês tenham aproveitado a live. É, espero que vocês tenham aprendido alguma coisa. Mesmo com esse tempo bem corrido, né? Espero que vocês tenham gostado do resultado final. É, deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui. Guilherme está perguntando se no período que eu estudei ZBrush, se eu trabalhava na área, alguma coisa assim. Então é o seguinte, quando eu estava na faculdade, eu já comecei a estudar. Eu ia para a faculdade de noite, chegava em casa e ficava estudando até de madrugada. E durante a faculdade eu comecei a fazer estágio, não era muito na área de 3D, mas tinha um pouco de relação. Comecei a trabalhar com jogos de celular em uma empresa aqui em BH. Mas assim, eu tive o privilégio de não ter que pagar minhas contas, sustentar minha família, alguma coisa do tipo. Então eu pude focar no 3D com bastante tranquilidade. Eu sei que cada um tem uma realidade, né? Tem pessoas que trabalham até tarde, tem que chegar em casa e ter energia para estudar. Então cada pessoa tem uma realidade diferente. Eu tive a sorte de poder focar bastante no 3D enquanto eu pude. Mas claro que eu aproveitei o máximo possível. Beleza? Eu vou mostrar aqui pra vocês as imagens que eu falei, né, do Ciclope, quer ver? Deixa eu abrir o meu Facebook aqui. Olha que legal. Aqui são imagens do... daquele demônio que eu já mostrei pra vocês, né, que eu tenho aqui em casa. Eles estão tirando moldes pra fazer cópias desse demônio, então tô bem ansioso pra ver o resultado. Tá vendo? Isso aqui já são cópias, ó. Como vocês podem ver, o modelo todo cortado, bem legal. E aqui a imagem do Ciclope, que eu mostrei pra vocês, que eu postei ontem, né? Anteontem, não lembro.
olha que bacana. A empresa lá tá super empolgada, super rápida, eles já imprimiram o torso do Ciclope completo. Com resolução incrível, tá vendo? Se não me engano, eles usam a impressora Form 2, da Form Labs. Ela tem uma resolução incrível. Pena que aqui no Brasil ela é cara, né? Mas olha que bacana, vocês veem que saíram todos os detalhes, tá bem legal. Eu mal posso esperar pra ver ele todo montado, pintado, então... Assim que eu tiver novidades eu mostro pra vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa imagem aqui, que eu acabei de receber mesmo. O Nelson tá perguntando se eu vou disponibilizar o vídeo. E sim, assim, todas as lives que eu faço, todos os vídeos, ficam salvos na página do Facebook, na aba de vídeos. Tem todas as lives passadas lá. E também tem o canal no YouTube, né? Procura lá, Álvaro Ribeiro, que todas as lives que eu faço, a gente coloca lá. Beleza? Ah, o João Pedro tá falando aí, ó, nas mensagens, João Pedro Schneider, não sei falar seu nome, que é o cara que vai imprimir esse busto. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem sobre o sorteio, manda mensagem pra ele aí. Ele tá falando aí nos comentários. Beleza? As instruções estão na descrição desse vídeo. Então sigam lá a página dele, Vortex. Vou mostrar de novo aqui pra vocês. Tá vendo? Vortex Soluções no Instagram. Vortex aqui no Facebook. Que essa vai ser a empresa parceira do canal que vai imprimir algumas coisas legais. Inclusive esse busto aqui. Então se você quer ganhar uma impressão 3D desse bustinho aqui que eu fiz, siga a página dele, compartilhe e siga todas as instruções aí que estão na descrição do vídeo para estar concorrendo a esse busto. Eu acho que vai ser uma parceria bem legal. Deixa eu ver o que mais aqui de dúvidas. Tem mais alguma pergunta? Vocês gostaram do processo? Acha que ficou legal o resultado? Comenta aí para eu saber. Estão muito calados, comenta mais aí. Ó, esse vídeo deu 57 compartilhamentos, foi bem legal, mas pode crescer mais isso aí, né, galera? Eu acho que vai ficar bacana esse aqui impresso. Se vocês tiverem sugestão para outro tema de live ou algum tipo de personagem que vocês queiram que eu faça ao vivo, por exemplo, vocês quiserem que eu esculpa, sei lá, um goblin, um dragão, qualquer coisa aí, comentem aí para eu ter uma lista, né, de possíveis temas aí no futuro, que eu acho que seria legal ver o que o pessoal gosta de ver, né? Já tive aí sugestão do Hard Surface, não sei se eu teria culhões para isso, mas... Quem sabe, né? O Felipe Hudson tá perguntando se essa impressora é para extrusão. Essa impressora é aquele sistema de laser, né? É uma resina que vem um laser embaixo e... Eu não sei explicar direito. Mas é... Esse modelo aqui, ó, da Form 2, né? Form 2. Form Labs. Essa impressora aqui, ó, Form 2 da Form Labs. O Grassetti tem ela, o Igor Cato. É uma impressora muito top, assim, ela é resolução incrível. Pena que no Brasil é muito caro. Mas eu tô querendo comprar uma outra impressora que se chama Anycubic Photon. Que é uma impressora intermediária, assim, ela no Brasil tem um preço muito mais acessível. E o resultado dela é bem legal, dá pra fazer impressões com uma resolução bem alta. Então futuramente aí no canal eu vou compartilhar com vocês alguns testes, algumas coisas, né? Eu devo comprar essa impressora daqui um ou dois meses, vou ver. Primeiro focar no curso, né, na criação do curso. Depois eu brinco com a impressora 3D. Mas essa é uma saída bem legal, quem tiver interesse em pesquisar sobre impressão 3D. Eu acho que essa impressora aqui é bem legal. O Felipe tá falando, fazer uma live falando sobre textura, né? Como meu foco é impressão 3D, eu não invisto meu tempo tanto em textura, mas eu posso dar, sim, algumas dicas de polypaint, né?
Esse orc eu nem preocupei muito em pintar ele porque ia consumir um pouco do tempo, então foquei mais na escultura mesmo. Eu acho que é isso aí, galera. Só lembrando que compartilhe a live se você quer concorrer a esse busto aqui que vai ser impresso em 3D pela Vortex. Curta a página deles lá, siga eles no Instagram, tá tudo aí na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da live. Ah, deixa eu ver, tem mais uma pergunta aqui. O Paulo tá falando aqui, perguntando se eu sou de BH. Sou sim, cara. Depois manda mensagem aí pra gente marcar de encontrar. O pessoal de BH tá se unindo aqui. Tem muito artista foda, mas o pessoal se conhece pouco. Então acho importante a gente se unir aí pra desenvolver a área na nossa cidade. O Emanuel tá perguntando se o Sculptris para impressão 3D faz alguma diferença, e não, ele é só uma ferramenta para você esculpir. O modelo 3D em si vai ser a mesma coisa. O Nelson tá perguntando se eu vou falar só sobre a parte digital, ou se eu vou falar de pintura, essas coisas, mas meu foco mesmo é a escultura digital. Essa parte de pintura, de, sei lá, até da parte de impressão em si, eu não lido com essa parte, não. Meu trabalho é de fazer escultura 3D. As empresas para as quais eu trabalho que cuidam dessa parte de impressão, de produção, de pintura. Então meu foco mesmo é a escultura 3D, beleza? Então, galera, eu acho que o tempo já estendeu bastante aqui. Novamente, queria agradecer muito o apoio que eu estou tendo de vocês. A página está crescendo cada vez mais. Estou muito feliz de poder compartilhar com vocês um pouco do conhecimento que eu fui adquirindo ao longo dos anos. Espero que vocês tenham gostado da live, do resultado final. Fiz o meu melhor no tempo que eu tive aqui. E assim que eu tiver alguma notícia sobre a impressão desse orc, sobre o sorteio, eu vou compartilhar com vocês, beleza? Se inscrevam na página, me sigam lá no Instagram, quer ver, ó, Instagram AlvaroBCR, procura lá e me segue que eu tô postando cada vez mais coisas bacanas lá, fazendo uns stories descolados, então me sigam lá também. E é isso aí, galera, valeu, e na terça que vem às 8 horas eu vou estar de volta aí, beleza? Boa noite pra vocês, até mais, tenham uma ótima semana, fui!